Entrou aqui. Apresentou tudo sem som. Ô louco. Quem sabe faz ao vivo. Ao vivo, como diz o Faustão, né? Ao o vivo é assim. Carlos, a janela, inclusive, na tua pequena. Estão até destacando no chat, Carlos. Tarcísio Júnior aí falando que você falou bonito, falou tudo e não falou nada. Começou, né? A galera já começou hoje. Começou animada já a mostrar o que veio, né? Galera, vocês estão... Vamos fazer um teste para ver se eles estão escutando todo mundo, se tá faltando áudio só do Carlos, né? Acho que é bom. Beleza. Se tiver faltando só o Carlos, a gente substitui ele e ele fica só com o player. Mas ficou bem melhor agora com essa tela assim, pô. Agora o jogo tá na tela cheia. Todos menos o Carlos. E agora? Alô. Acho que agora eu voltei, hein? Tô vendo aqui que acho que agora tá. A famosa volta dos que não foram. Só não tô vendo o Renato aqui, não sei porquê. A Isabela falou que tava ouvindo todo mundo, menos você. E agora? Agora o Tarcísio tá, pô. Tá ouvindo. Tá, todo mundo. Só não tô vendo o Renato aqui. Ah, porque eu mutei ele. Aí fica difícil quem de tá ver mesmo. Quem tá ouvindo aí digita 1. Quem tá ouvindo todo mundo, né? Digita 1. Aí. Então, deixa eu jogar o Renato pra cá. Eu já tô posicionando aqui, ó. É, pra gente já ficar ali na... Que é onde aparece o rostinho dos players, né? Sim. Perfeito. Então, beleza. Fala de novo agora. Fala, galera da Geekstars. Estamos aqui começando a primeira das nossas lives de games aqui do nosso canal maravilhoso da Twitch. E estamos aqui com nada mais nada menos que um jogo brasileiro, grátis, um competitivo, crossplayer e ainda é divertido pra caramba. Então, queria dar aí boas-vindas ao Gabriel Orlandelli, que representa aí o Heavy Metal Machines da Hoplon Entertainment. Fala aí, Gabriel. E aí, beleza, pessoal? Tudo bem? Obrigado pelo convite. Bora jogar, falar sobre o jogo e é isso aí. Então, beleza. Primeiramente, deixar aí com essa tela maravilhosa do jogo, a home. Adiciona a gente aí no grupo, Gabriel. Monta aí um grupinho pra gente, então. Eu. Que nessa Silva, primeira... Né? É, Silva. Os players aqui, hoje a gente tá sem o nome, pra não poluir muita tela, mas é o Marcos, Gabriel Silva e o Renato ali. Peraí, deixa eu aceitar aqui o convite. Pera aí, que eu vou tirar o meu xará por enquanto do grupo, então, pode ser? Pode ser. Beleza. Essa ele vai assistir o famoso comentarista. Depois é que a gente vai ver se gamer design também sabe jogar. Vou chamar o Renato. É, exatamente. Chamei o Renato já. Uma balanceada, né? Esse time vai piorar ou melhorar com ele. Isso. Então, até pra dar início aí
um pouco das que a gente tava aqui falando no bastidor, porque inevitavelmente a gente começa a falar aqui nos bastidores, porque é muita curiosidade que a gente tem, principalmente no mercado de games aqui no Brasil. Mas, pra começar, da onde veio as inspirações e a motivação pra criar o jogo? Você tava desde o início? Como é que foi nesse processo aí? É, legal, então eu não participei do início, né? Quando eu entrei na Rockon, o jogo estava entrando no Open Beta, né? Open Beta é quando ele não está lançado completamente, mas as pessoas já podem ir começar a jogar. Uhum. Famoso Early Access do Steam, né? Acesso antecipado. Uhum. Mas assim, já trabalho na Rockon faz tempo e foi bem legal, assim, eu conheço bem a história de como que foi, né? Então vou contar um pouquinho pra vocês como que começou tudo isso, né? Beleza. Então antes, né, do Heavy Metal Machines, a gente trabalhava num jogo, eu não tava ainda na Rockon, né? Mas era um jogo chamado Taikodon, que era um MMO de espaçonaves. E na Hoplon a gente começou a fazer um processo em que todas as segundas-feiras alguns colaboradores, né, todos poderiam fazer isso, mas eles formavam grupos para criar ideias de jogos e fazer um pitch, né, fazer uma proposta. E, uhum. E aí o Heavy Metal Machine saiu de uma, de uma dessas ideias, né, então foi bem legal o Ali, né, que... trabalha comigo também, né, também é game designer. Sim. Ele foi o... ele participou desse grupo, né, então era ele e mais duas pessoas. Foi bem legal, assim, de... porque era uma época que, né, os MOBAs estavam em alta, aquela equipe jogava muito MOBA, e aí eles decidiram, né, fazer uma mistura de um MOBA com Rock'n'Roll Racing, Vigilante 8, Twisted Metal, e com um toque de Brasil, assim, né? Um pouquinho de futebol ali. Bem legal. Foi assim que começou. Muito bacana. É bom que dá pra... Isso daí ficou claro, né? A gente tava falando aqui que, pô, tem coisas ali que é inevitável a gente ver aquela inspiraçãozinha. Pode... Sim, é verdade. Ô, Silva, pode puxar. Posso? Pode. Fechou. Vou jogar aqui a primeira só pra ilustrar pra galera enquanto vai ouvindo a gente perguntando as coisas pro Gabriel. Beleza. Até nesse momento aí que carregar a partida, a gente for escolhendo os personagens, até vou deixar uma pergunta aqui, que é a primeira coisa quando a gente entrou ali no jogo. Eu perguntei, e ali, gente, qual carro que tem que escolher, né? Aí eu queria até te perguntar isso, como é que foi o processo aí de escolha de classe de carro? Como é que seria essa divisão? E até te perguntar uma dica pra gente ganhar a primeira partida, né? Pra começar com o pé direito, qual seria a melhor formação, né? Se existe um meta nesse jogo. Claro, claro, existe um meta sim. Legal, então... Assim, a criação, né, dessas classes, porque as primeiras versões bem antigas, primeira versão, né, do Heavy Metal Machines, ele era bem mais pro lado do MOBA, assim, né, então, uhum, né, tinha os creeps, tinha, né, tinha que derrubar uma torre, enfim, e aí ela começou dali, né, mas a gente começou a testar e viu que, não parecia que tava encaixando tão bem. Mas já naquela época a gente pensava, né, o pessoal que tava ali naquela criação, já tava pensando, beleza, quais classes que esse jogo precisa, né? Uhum. Porque por mais que ele tenha um elemento de MOBA, é bem diferente, né? Então, por ter essa bomba, né, por exemplo, as classes que a gente tem agora são Transportador, que é quem carrega a bomba. Aham. Uhum. Interceptador, que é o pessoal do dano, né, o de controle, derruba a bomba. Eu escolhi ele, o Clunker, que é interceptador. O Clunker. Legal, legal. O Clunker, por exemplo, ele é um interceptador de controle, né? Então ele, uhum, tem a arma 2 dele que, né, que puxa os outros personagens, você consegue, né, tirar a pessoa da batalha, até estourar o link, a conexão com a bomba. Isso é bem legal. E temos o suporte, assim, ó, olhando o time que vocês estão montando aqui,
essa composição tá bem legal, mas não tem nenhum transportador. Então, por exemplo, né, vocês têm dois. Vocês têm dois interceptadores, Rampage e Clunker, e dois suportes. Então, agora vocês precisavam meio que pensar, ah, beleza, quem que vai carregar a bomba, né? Entendi. Ou vai todo mundo carregar a bomba? Mas é, geralmente, assim, quando a gente tá falando mais competitivamente, numa composição dessa, falar, ah, beleza, eu que vou. Ou duas pessoas podem, né, dividir e carregar e um Sim. passar pro outro. É, mas assim, o meta, né, geralmente, então, assim, o meta clássico é ter um transportador, que é a pessoa que vai carregar a bomba, dois interceptadores e um suporte. Mas isso, né, cada time pode fazer, dá pra fazer umas maluquices, assim, é bem legal. No nosso caso é a maluquice, né? Sim, pô, mas é isso. E pegando o jeito, é bom. Isso. É, até já, o chat já tá mandando pergunta e tudo. Opa, mas vamos focar aí na vitória. Se você quiser comentar o que estiver acontecendo ou dar alguma dica pra gente, vale tudo pra gente ganhar essa partida aí agora. Ó, legal. Acabamos de receber uma invasão do Wallzinho, guys. Eita. Três invasores. Show de bola. Legal. Então, ó, vocês estão. Eu até vou casar, né? Vou falar agora com uma pergunta, né? Do Junior Tark, JR Tark. Perguntou, né? Que atribuições na criação do jogo você participou como game designer? Esse aqui é um exemplo. Essa arena que a gente está jogando é a arena Sacrifice Sanctuary. Ela acabou de ser lançada, faz bem pouco tempo. Foi essa semana, né, mesmo? Essa... Sim. Semana passada. Pega, peguei, hein, galera. Peguei, tosse por mim agora. Ai, morri. Opa, errado. Caraca, nem vi que meu sangue tava... É igual MOBA, tem que tomar cuidado pra não morrer. Mas isso acontece. Eu morro bastante também, mas eu também sou bem agressivo. Entendi. Mas assim, ó, então essa arena aqui, ela acabou de sair, né, tá novinha, foi até uma arena que eu tive bastante participação, na verdade, eu fui encarregado de tomar conta dela, né, mas todo mundo ali da Hopa, várias pessoas, né, colaboraram, a comunidade participou também, né, então a gente faz testes com a comunidade também, que é bem legal pegar o feedback deles. E essa arena foi muito legal, assim, né? Porque ela é uma sucessora espiritual de uma outra arena que a gente tirou do jogo, chamava Sim. Temple of Sacrifice. E era difícil, assim, tentar fazer ela encaixar. A versão antiga tinha alguns elementos bem legais, mas alguns problemas também. E aí essa arena foi bem interessante, assim, antigamente ela era mais... ela começava ali naquele... igual começou agora, né, ela vinha assim, mas ela abria pros dois lados, né, então tinha alguns problemas de espaço, assim, que ela ficava muito ficava muito longe as viagens e tudo mais, né. E essa arena aqui é bem legal porque a gente meio que pegou a arena e dobrou ela, né, meio que... Ela é muito ampla tudo. Mesmo, ela é muito ampla, ela tem muitos caminhos, assim, muitos cortes de caminho, então, assim, leva um pouquinho de tempo pra se acostumar, né, a entender. Mas foi muito legal, assim, participar desse processo. E é bem legal, assim, né, durante toda a jornada ali, criação de personagens, é bem bacana, assim, né, o processo de game design é bem divertido, assim. E agora a gente tá voltando pro foco de, né, criar conteúdo. Então, bem empolgante, assim. Estão trabalhando num personagem novo, então tá bem bacana. Eu vou aproveitar até que eu morri aqui, eu também sou o designer, mas não sou game designer, sou designer de UX, né? E tô, que legal, cara. Vi muita coisa aqui, muita referência que você teve que pegar aqui de tela e até te perguntar, como é que é o mercado de game designer? Como é que você teve o insight desse tipo, pô, eu preciso ser game designer, como é que foi isso aí? Sim, cara, isso foi uma coisa bem maluca, assim, no meu caso, né,
é engraçado que todo game designer tem uma jornada assim, é interessante. No meu caso, esse ano eu tô fazendo 10 anos, né, de indústria de games. É uma doideira, assim. Mas foi legal, assim. Eu sou formado em relações internacionais. Nossa. Então, nada a ver, né? Passei a bola aí. Opa, aí. Boa. Passei a bola. Essa parte é difícil. Mas foi bem legal, assim, né? Eu estava estudando relações internacionais, que era mais voltado para business e para marketing, não tanto para política. Estava lá em São Paulo e eu sempre quis trabalhar com games, mas eu não via muito um caminho, assim, né? E aí eu decidi... Eu encontrei um estágio, né, numa publicadora de jogos mobile. Isso era 2011 e... Tava bem no comecinho ali dos jogos de celular e tal. Eita. Só que me apaixonei ali quando eu comecei. E aí foi muito legal, assim, né? Eu era um cara que era muito perdido antes disso, né? Tipo, o que eu vou fazer da minha vida? Eu vi um monte de gente com uns empregos legais, assim, e falo, pô, legal, mas não é isso que eu quero fazer. Sim. E aí, quando eu tive essa oportunidade, ficou muito claro, assim, cara, eu quero a jornada, né, em games. E aí fui seguindo, assim, então, né, trabalhei lá, depois fui pro, depois fiz um mestrado em game design, né, fui pros Estados Unidos estudar, bem legal, assim, e aí trabalhar na Hoplon, fazer, né, eu já fiz, também tenho um estúdio de jogos, então, tem 15 pessoas no estúdio, é bem bacana, assim, é uma loucura, né, é bastante trabalho, mas é um trabalho que, né, quando você ama alguma coisa que você faz, fica bem mais fácil, assim, né, você pode aumentar o nível de dificuldade e é legal, cara, gosto muito, assim, de me enfiar, né, nos projetos. O Renato aqui, ele até tava, que ele também é outro dessa área aí também, e até ia perguntar pra ele, que ele falou que queria até te fazer uma pergunta mais pessoal mesmo, em questão mais... Vai lá, vamos, Renato, manda aí enquanto a gente... Agora eu vou de suporte, então, pra equilibrar o time aí, enquanto você faz a pergunta. Mas assim, a pergunta que eu tinha até pra fazer, ele acabou falando um pouco, né, que foi como ele entrou no mercado e tal. Mas aí, assim, aí uma outra pergunta que eu queria te fazer, assim, e a família, cara, nessa hora que, pô, não, vou trabalhar com game, o que a galera fala, o que eles opinaram, apoiaram, como é que foi esse lance, assim, da família? Cara, essa é uma pergunta bem legal, assim, né, é engraçado, né, porque, por exemplo, eu cresci, né, jogando videogames, sim. As primeiras memórias que eu lembro, né, das poucas que são já, né, aquele, no Nintendinho e tal. Então, assim, meus pais sempre souberam que eu gostava muito de games, né, mas, né, quando você tá começando, especialmente, sei lá, anos 90, né, por exemplo, quando eu era criança, eu falava, eu quero trabalhar com games, né, e... Assim, pra qualquer adulto que você vê as fases, você fala, legal, mas o que você quer trabalhar mesmo? Então, é bem interessante, assim, né, como isso mudou, né, completamente. E na época que eu comecei a trabalhar, então 10 anos atrás, já começava a sair um pouco de notícias, assim, falando, olha, a indústria tá crescendo bastante e tal. Mas era engraçado, sabe, porque, por exemplo, quando eu olhava, né, bem de criança, assim, eu, assim, meu pai e minha mãe é bem geek, assim, né, o pai dela era meu avô, é bem legal, cara, ela jogava videogame comigo e tal, então, minha mãe mais pro lado geek e meu pai, sei lá, lado oposto, assim, ele nunca jogou videogame nenhum, né, E aí, de criança, eu tinha essas memórias. Meu pai falava, pô, sai desse videogame aí, vai fazer, né? E, assim, eu saía também, mas jogava muito videogame. E foi legal porque, cara, meu pai, ele é RH, né? E assim que eu comecei a entrar naquilo, né, ele começou a olhar mais no fundo. Ele falou, cara, isso é muito legal. E foi muito engraçado, porque daí ele ficava me mandando artigos, sabe? Cara, a indústria... É uma doideira, assim, né? Até meu pai me atualizando de algumas coisas assim que eu não via, sabe? Então isso tá mudando, sabe? Isso é bem legal, assim.
Eu até gosto de ajudar, por exemplo, quando tem pessoal mais novo que quer entrar na indústria, né? Fala, ah, eu quero ser game designer. Isso vai de, sei lá, umas crianças de 8 anos até, sei lá, 15, enfim. Mas é bem legal, assim, a gente vê o apoio dos pais, né? Que antigamente não era tanto, né? Então, é muito legal ver isso mudando, né? E isso ajuda a alimentar, né, a expansão que tá tendo. A gente precisa, né, de mais gente trabalhando e bora fazer jogos, né? Com certeza, com certeza. Agora é um mercado que tá crescendo muito de games, e aqui no Brasil a gente cada vez, toda semana diferente, a gente tem uma notícia de um jogo, de um gamer brasileiro, de um jogo saindo, né? Sim. E, pô, quando eu vi a notícia que ia sair pro PS5, pro PS4, pro Xbox, cara, fiquei assim, cara, vou mandar mensagem pra eles, eles não vão me responder, né? Mas vou mandar aqui a mensagem, vai que me responde, né? Vai que a gente consegue estrear o canal assim. Então pra gente também é um, pô, um sonho realizado. A gente tá fazendo isso aqui porque a gente sabe a dificuldade que é, né? É um trabalheiro. E até pela questão de dificuldade, eu ia te perguntar em relação ao mercado internacional. Como é que foi a aceitação lá fora? Porque assim, a gente não... Tipo, ninguém... Ah, é um jogo brasileiro. Tá, e daí, né? Lá fora, como é que é essa recepção? Tem alguma diferença? O que que atrai lá fora pra vocês? Cara, isso é bem legal, assim, pensar nisso, né? Um produto global, né? Porque quando a gente fala fazer videogames, por exemplo, você pode fazer um jogo que seja focado pro público brasileiro, beleza, mas você tá deixando de ter muitas oportunidades, né? Por exemplo, o HMM, né, sempre foi, vamos fazer um jogo global. Então foi bem interessante, porque quando a gente lançou o jogo, né, a gente já tinha português e inglês, e nós lançamos também, né, junto, tinha russo, ainda tem até hoje, russo, alemão, francês e espanhol. Essas foram as línguas que a gente começou, né? Sim. Entra a parte de localização dos jogos e tal. Eu também já trabalhei bastante nessa parte. Quando eu entrei na Hopon, eu trabalhava na área do marketing, né? Do marketing de produto. Ah, é? Foi bem legal, assim. E também marketing de produto é bem conectado, assim, né? Também com... É meio que a ponte entre o marketing e o desenvolvimento. E foi bacana, né? Porque a gente lançou nessas línguas, né? Então, você faz um estudo, né? Por exemplo, antes de lançar, você faz um estudo, uma análise, peguei. E fala, olha... Ai, não, não adiantou muito. Mas assim, foi muito legal, né, porque a gente lançou o... Então você faz uma aposta inicial, né, vou trazer essas línguas primeiro. E já dá pra você ter uma ideia de quais são as línguas ali principais, né? Por exemplo, espanhol cobre muitos países do mundo, enfim, faz uns estudos. Mas foi legal que depois que a gente lançou, olhando os números, né, a gente notou que tinha... assim, quando a gente lançou, tinha muitos russos, né, jogando. Até hoje tem. Então os russos abraçaram, assim, foi um público que gostou muito do jogo. E olhando os números também, a gente notou que o pessoal da Turquia começou a jogar bastante. E aí veio a ideia, vamos localizar o jogo pra turco também. É normal ser, tipo, nesse jogo, o que é melhor? Ser mais fominha, tem que ter muita transferência de bola? Eu fico sem, tipo, pego a bola e tento levar o máximo que der. Mas eu não sei. Sim. O que você tá achando? Eu sou suspeito pra falar, porque eu sou meio fominha também. Mas assim, é legal pensar no seguinte, né? Então, por exemplo, ali você tava ficando sem vida, né? Então já entra no modo alerta, né? Então desviar dos outros e comunicar com o time pra tentar passar a bomba, né? Então, por exemplo, é até o time também ficar esperto nisso. A pessoa tá carregando. Meu aliado ali que tá carregando tá morrendo. Ele vai passar a bomba, provavelmente, sabe? Então, né, conforme você vai jogando, você vai pegando esse feeling, né? Esses insights, né? Esses insights, assim. Vem com um pouco de tempo. Tirou, pegou a bola ali no finalzinho. Aí. Boa. Vou tentar voltar pro meio desse pagode aí, que tá complicado.
A gente vai ter que te chamar. A próxima partida já vai ter que ser com você mesmo. Mas assim, tira só uma dúvida pro pessoal aqui no comentário. Primeira vez que a gente jogou, claro. A gente pensou isso também. O pessoal tá falando, a voz do Mickey. Quem é que faz essa narração? Quem é que faz essa dublagem? É engraçado, os gringos às vezes falam Mickey brasileiro. mas é o Detonator. Então, o Detonator. Uhum. Bacana. A gente fez uma campanha com ele, foi bem legal, assim. Ele foi no nosso escritório, né, pra gente organizar tudo. Foi muito divertido, assim. Até foi legal escrever as falas e tudo. Sim. Mais. E o Bruno Soto é um cara muito, muito, muito gente boa, assim. Então, né, porque assim, que nem vocês estavam perguntando ali, né, é internacional e tal. Então tem a parte de internacionalização. Mas assim, a nossa comunidade brasileira sempre foi muito grande também. Uhum. Né? E assim, nosso jogo é brasileiro e a gente quer também fazer coisas especiais, né? Pros BR. Com certeza. Quem é que vai sair? Tira zerinho aí pra você ver. Mentira, coloca o Gabriel no meu lugar e eu fico responsável agora por conduzir o resto da conversa. Beleza, então perfeito. Vou adicionar ele agora. Beleza. Qual a sua classe preferida que tu gosta de jogar? Olha, eu gosto... Na verdade, eu não... Assim, eu tenho os personagens preferidos e cada um deles é de uma classe. Mas tem gente que gosta de jogar de classes específicas, né? Uhum. Os meus personagens favoritos, o meu number one, assim, é o Fullmetal Judge, de transportador, né? Que carrega bomba. Uhum. E é bem legal que... Né, ele tem uma metralhadora, ele entra no modo ofensivo. É uma doideira ali. Gosto muito de jogar com a Artificer de suporte. Então isso é bem legal. É um personagem também que é... Pra quem tá começando aí, fica a dica também, que é bem legal pra começar com ela. Uhum. É um pouco mais fácil. E aí também, outro suporte que eu gosto muito é a Windrider. Né? Que ela é uma suporte que tem controle, assim, né? A arma 2 dela tem uns búfalos que empurram, tipo empurrar uma parede, assim, com a pessoa. Então, é bem legal. Tô mal, galera. Me distraí, acabei não dando ok aqui no jogo. Mas você deu cancelar? Às vezes, acho que ele deve ter cancelado automático, se acabar o tempo. Legal, deixa eu aproveitar aqui pra... Falar um negócio. Aqui na Geekstart nós cunhamos uma célebre frase. Vou até dar os créditos aqui, não sei se ela tá assistindo pra Iris. Que é o seguinte: o ponto a ser pontuado no assunto ser fominha no jogo é que não adianta só você ser fominha, você tem que saber jogar também. Porque o senhor Carlos aí defende a bola até perder e aí não ajuda nada. Eu achei que eu era o mais rápido, foi mal. Mas leva um tempinho assim, né, pegar as manhas, né, o pessoal da comunidade tende a ajudar também, assim, dar umas dicas, assim, bem legal. Não ser fominha é importante. Você falou também, Gabriel, quando você chegou, o jogo já tava na fase beta tester, né? Uhum. A parte da criação dos personagens, tanto de designer visual, quanto questão dos poderes mesmo. Você chegou com essa questão? Olha, os personagens iniciais, quando eu cheguei, já tínhamos, né? Mas eu participei da criação dos personagens novos, né? Então, já tinha uns 14 personagens, né? E aí os personagens novos, então o Icebringer, Stargaze, o Vulture, então participei e tô participando da criação do novo personagem, né, que seria o 18º. Bacana. E assim, também, bem legal, tá bom? Tem como eu exibir aqui enquanto não busca a partida? Eu vou no perfil ou no inventário pro pessoal ver os personagens? Pode ir no perfil. Em máquinas, né? Isso, máquinas. Será que se eu clicar aqui abre?
O carro... Não, acho que ele não abre o carro, abre só o... O rostinho, né? É, ele... Deixa eu ver ali, pessoal. A gente tem um guia ali embaixo também, que ele abre uma página e dá pra ver as armas e tal. Mas aqui dá pra gente falar também deles, né? Uhum. É... Então... É, os personagens mais recentes... O preferido que você falou era qual mesmo? Que você gosta de jogar? Ó... O meu preferido é o Fullmetal Judge, que tá bem ali no meio. Esse aqui. Esse roxinho. É. É, esse aí. E aí, segundo seria Artificer, lá da esquerda, em azul. E aí, as outras duas seria Wildfire e Windrider, que estão ali embaixo, na direita. É. E aí vamos, né, treinando com alguns outros aí, é, mas os que eu mais gosto de jogar são esses, assim, e é bem legal, assim, né, é, treinar com personagens novos também. Clunker é bem divertido de jogar, Killer J, são personagens de controle aí, fazem uma baguncinha ali, né, amigos, é, bem bacana. É, qual o personagem, então, que você vai agora? Pra eu saber qual classe então, que a gente tem que escolher aqui. É, eu vou... Você vai ser agora o técnico. Tava pensando em esperar você escolher. Ser... Beleza. Você vamos vai lá, falar, guiar, então. Bota um e a gente vai, ó. Bota um, um vai nesse e o outro vai naquele. Vamos ver. Podia legal. Cair na sua fase, né? Bora. Ah, não... Não querem ajudar a gente. Gabriel, sobre os personagens, tem alguém que foi inspirado, baseado em alguém da equipe, assim, algum personagem teve essa, boa pergunta, essa referência, vamos dizer assim? Mas antes disso, escolhe aí o, os personagens, é, senão vai acabar. Beleza, vamos escolher, aí eu já volto pra pergunta. É, é isso. Tá, ó, a gente tem um Rampage que o Gabriel pegou. Isso. Alguém mais já sabe, ó, tem um Rampage e um Clunker, então, Carlos, a gente precisa, você precisa aí ou de suporte ou de transportador. Tá. Eu recomendaria. Pega você já tem. Vou pegar o suporte e você pega o transportador, então. Beleza. É... Beleza. Então pode pegar suporte que eu pego o transportador. Aí você e tem aí, todos fechou. Os personagens, né? Também. Eu tenho. É, então, beleza. Começa agora, a gente aqui tá no começo e não tem todos. É verdade. Gabriel tem todos os personagens, porque tem privilégio dentro do jogo, já desbloqueou jogando. Privilégio, né? Mas teria desbloqueado também, se não fosse. É... Mas não você... vale jogar de Game Shark, hein? Game Shark, famoso. O time pode, o nosso... E como que funciona pra gente fazer? Eu não olhei a fundo, mas como que funciona esse esquema pra gente ir liberando outros personagens, né, com os carros? Legal. Ele funciona de acordo com esse goldzinho do game? Isso, isso. Então tem duas moedas dentro do jogo. É, tem a fama, que é a moedinha amarela, que é o soft currency. Uhum. E aí tem a moeda... É, tem um verdinho que é o cash, que é o dinheirinho, né? E aí esse você ganha, você compra, né, com dinheiro real, e o amarelinho você vai ganhando. Então conforme você vai jogando, nas partidas você ganha fama, né, o amarelinho, e também você ganha, porque a gente tem o Metal Pass, né, que é o nosso sistema de Metal Pass. Uhum. E aí ele fica... Conforme você vai, né, ganhando, você consegue ir lá na loja e comprar os personagens. Então, essa é a maneira mais clássica aí pra ir liberando. E no Metal Pass dá pra ir liberando também os personagens. É... Então, algumas maneiras aí de fazer isso. Pode, ó, voltar, por exemplo, né? Agora, pode voltar naquela pergunta anterior, comprou. Renato, se quiser. Não entendi. Aquela pergunta que você tinha feito dos personagens? Ah, sim. Ah, sim. Legal. Eu tinha então, te cortado. Bacana. Eu tinha perguntado, não sei se você lembra, se teve alguma inspiração em algum da equipe ali, dos personagens e tal. Nesses personagens em específico que a gente tá jogando, não. Tem inspirações de, por exemplo, de artistas, de personagens de outros jogos até.
Mas de dentro da equipe não. Mas dentro do lore a gente tem um personagem que o nosso diretor de arte, que chama Paulo Ítalo, e a gente chama ele de Pítalo. E aí dentro do lore ele é o Paul Python. A gente tem também uma brincadinha assim. Mas é legal, né, essa ideia. Sim. Geralmente é tipo um easter egg, né? Tem colocar easter eggs. Tem alguma coisinha da equipe e tal, uma zoação, uma brincadeira interna. E aí minha pergunta foi por causa disso. Eu tinha essa curiosidade de saber se. Isso é bem legal de fazer, né? A gente brinca bastante com essas coisas no lore, assim. Então é bem legal. Tem alguns players ali que gostam bastante. Vamos assistir o primeiro gol. Ah, não! Ziquei! Então, vou dar umas dicas. Por exemplo, aquele cara ali, né, que agora tá com a bomba, ele já tava na posição de goleiro, né? Então, por exemplo, próxima vez que a gente chegar lá... Tem goleiro também, né? Isso. Se não valeria a pena manter alguém na defesa pra defender ali o gol, né? Mas aí, quando... já tinha perdido. Acontece. Mas é isso, assim, então, por exemplo, vamos supor, o transportador, que era eu no caso, quando a gente chega ali naquela parte e tem alguém no gol, aí o objetivo dos aliados, ou seja, vocês no caso, seria tentar tirar esse goleiro de lá, sabe? Uhum. Então, por exemplo, até eu meio que joguei errado ali naquele momento, eu devia ter esperado, né, pra tentar tirar de alguma maneira e pra gente poder fazer o gol. Entendi. Ó, que nem, eu já tô indo lá pro gol, ó. Agora eu peguei a bola. Continua. Quando for pra passar, você fala. Senão o pessoal aqui no chat vai me chamar de faminha de novo. Eu acho que agora eu já vou começar a morrer. Agora tá arriscado. Como é que eu passo? Pode passar, ó. Aí, ó. Passei pra mim mesmo. Boa, pegou de volta. Ainda morri. Aí. Pra melhorar. Sem problema. O cara do Marcos já disse tudo. Vamos lá. Tô nem olhando pra tela. Você que não vai cair na nossa. Gabriel, uma pergunta mais técnica. Essa questão do crossplayer do jogo, o quão complexo é isso hoje em dia? Já é um sistema que evoluiu, já tá mais fácil, ou ainda é muito complexo? Porque era algo que os jogadores já pediam desde a época do PlayStation 3, por exemplo, e eu lembro que naquela época, desenvolvedores tinham algo muito complexo para fazer entre PlayStation 3, Xbox 360 e computador, no caso. E vocês conseguiram fazer ainda com o celular também, né? Sim, é verdade. Aqui no Heavy Metal Machines a gente não tem celular, na verdade. O crossplay que a gente tem agora é PC, Xbox e... PC, Xbox, PlayStation. Uhum. E assim, né, pensando nessa pergunta sua, tem realmente era muito... Então, o mobile, a gente, né, já conversou bastante sobre. É bem legal, mas assim, é um dos mais difíceis de fazer, né, porque é um tipo de controle bem diferente. Então... Por exemplo, já foi um desafio, né? Por exemplo, aqui tem alguns jogando no PC e alguns jogando no controle, cuidado, né? Tenta tirar de lá, ó, o goleiro. Tô tentando. Tentar pegar um espaço. Aí! Ai, pegaram. Tá difícil. O pessoal tá se defendendo todo. Então tem um pessoalzinho que a gente joga bem. É os russos. Então, mas o crossplay, né, na verdade, por exemplo, antes até de, será que é difícil ou não é? Antes tinha muita discussão, né, porque isso nem existia, gente. Até, por exemplo, a Sony e a Microsoft, né, falaram, não vai rolar, né. Então, tinha essa decisão, né, do pessoal de não fazer, e até todo mundo ficava pedindo tanto que começou a dar certo, né. Então, por isso que a gente nota essa mudança, né? Que agora estão saindo cada vez mais e mais jogos, né?
Só que assim, pensando também na parte de desenvolvimento, né, e como executar isso, também é um grande desafio, né? Então assim, foi bem bacana, porque na Robo, né, a gente decidiu trazer para os consoles, né? Por exemplo, se você vai trazer um jogo para o console que é um jogo não multiplayer, já é mais fácil que o multiplayer. Uhum. E aí um jogo multiplayer cross-platform, aí é crossplay, é mais difícil ainda. Porque, né, você tem que fazer com que aquilo funcione nos dois e que eles conversem entre eles, né? Então existem vários desafios ali. Por isso que ano passado a gente ficou trabalhando muito focado nisso aí. E assim, é bem legal que, né, a gente conseguiu. Porque assim, foi um grande marco pra gente, né? Falar, pô, vamos trazer o HMM pros consoles, né? Um desafio bem grande, assim, pra qualquer estúdio. Então, foi algo bem legal, assim. Tenho bastante orgulho aí do time. Deu uma trabalheira, pessoal. Mas valeu a pena. Assim, eu entendo toda a área, mas vocês chegaram a ter que fazer um tipo de programação pra cada console? Então, mais ou menos funciona da seguinte maneira, né? Então, por exemplo, a gente tinha versão só para PC, né? Aí decidimos fazer a versão do console pros dois, né? E então, quando você vai fazer, né? Ah, eu vou trazer o meu jogo pro PlayStation. Aí você vai lá, se cadastra como parceiro, né? E aí a Sony, por exemplo, ela vai te dar uma lista enorme de coisas que você precisa ter no seu jogo, né? E até coisa bem minúscula, assim, por exemplo, de texto, sabe? Ah, você tá falando botão? Não, tem que falar o nome do botão. Ah, roubei no finalzinho! Boa! Mandou bem! Caraca! Aí, ó, temos um goleiro. Meu Deus, só dá uma lida aqui. Ah, não! Socorro! Caramba! Falaram aqui. Peguei de novo. É não, perdi de novo. Mas que é muito triste a batalha do Carlinhos. É o que? Batalha do quê? Não sei se eu entendi também. Falaram que é muito legal a batalha de Carrinhos. Ah, mas que é tá. Muito triste a batalha do Carlinhos. Aí, boa. Pessoal, hein? Peguei. Morri aqui pra dar um descanso, que tá complicado. Morri de novo. Essa partida tá dura, eu cara. Eu interrompi, volta aí. Você tava falando sobre como foi a dificuldade de adaptar pra cada console diferente, pelas plataformas. Sim, então assim, né? Só pra poder. Por exemplo, essa lista, né, da Sony, por exemplo. É uma lista, imagina uma lista com umas 150 requerimentos, né, que eles pedem. E isso é só pra. Não é nem só do crossplay, sabe? É só pra você poder lançar no PlayStation. E aí a Microsoft vai ter os pedidos dela também, né? E são dois sistemas bem diferentes, né? Então, eu quero configurar um achievement, por exemplo, né? O jeito que é feito na Sony é totalmente diferente de como é feito no, na Microsoft. Então a gente tem que aprender a fazer tudo isso, né? Dá, hein? Agora dá, hein? E tem que aprender. Tem primeiro lá, hein? Ó, vou tentar ultar aqui neles. Ai, gol! Gol! Aê, primeiro! É o primeiro gol da Kickstart! Merece replay, claro. Replayzinho. Bacana, é? Então, mas né, voltando ali, é um desafio bem complexo, assim, né? Mas é bem legal, assim, tipo, pra empresa pegar um desafio desse, né? E aprender, e agora a gente sabe como é que faz, né? Então a gente pode fazer isso também, né? Em futuros jogos que a gente possa vir trabalhar e, né, multiplayer, etc. Então é bem legal, assim, é difícil, mas é legal. Mas fazer videogames é isso. Nunca vi ninguém falar que é fácil. Mas vale muito a pena. E foi bem bacana, assim, o processo. Então, e é legal, né? Porque a gente trouxe bastante. Ter essa liberdade, né? Igual agora que a gente tá jogando, tem gente no PC, tem gente no PlayStation. Aqui eu tô no PS5.
O Marcos tá no 4. É, então. Você tá no PC aí, né? Também. Aham. Uhum. PC. Tá agora, tô vendo o Tec-Tec. Ele prefere jogar no computador ou no console? Ah, legal. Eu tô mais acostumado a jogar no computador. Por isso eu optaria por esse. Uhum. Mas jogo bastante também. No Play 5 aqui de casa eu tenho jogado bastante e é bem legal, assim, é bem interessante, né? O jeito de controlar de um e de outro. Mas por costume mesmo, assim, por exemplo, se eu tivesse no Play 5, talvez estaria jogando um pouquinho pior. Se bem que tô ficando meio bom. É. Ah, minha desculpa é essa então. O problema é o controle. É isso aí, cara. Inclusive, já que você tá falando aí que fazer jogo é legal, mas é difícil, eu ia te perguntar: quais são agora os desafios que vocês têm aí com o jogo, né? O jogo tá lançado, funcionando. Como é que é esse processo aí pra manter a galera jogando? E se tem alguns projetos aí pro futuro, né? Legal, ótima pergunta. Então, sobre isso, assim, ó, né, só pra vocês entenderem um pouco como que foi isso, né, então, ano passado a gente passou, ó, boa, ai, caramba, quase me pegaram. Tô tentando dar mais sangue. Valeu. Então, ano passado a gente ficou trabalhando, assim, depois que a gente começou a trabalhar, né, na portabilidade, né, quando a gente tá trazendo o jogo para uma outra plataforma, né, pro console, etc., a gente chama isso de portabilidade. Uhum. E quando a gente decidiu isso, né, a gente colocou todas as nossas forças ali para trabalhar e fazer isso acontecer. Então, a empresa ficou muito focada nessa questão de... Né, então, assim, foi uma época que a gente não conseguia trabalhar muito em conteúdo novo, etc. Então, agora, né, que isso acabou, né, que a gente já lançou, e, né, mesmo depois do lançamento, assim, daí tem algumas coisas, né, pós-lançamento que a gente precisa trabalhar, mas agora isso já deu uma tranquilizada. Então, aí agora a gente tá focando bastante em que tipo de conteúdo novo que a gente vai trazer pro jogo. E o que a gente tá trabalhando é o personagem novo. Uhum. E fazendo alguns outros experimentos ali, né? E analisando a arena nova, ver se o pessoal, como é que tá, se vocês estão gostando, né? E um update pra ela, possivelmente, né? Mas tem sido bem positivo, assim, o feedback pra essa arena nova. Então, isso é bem legal. Mas foco é o personagem. Uhum. Eu até vi o evento, tava rolando o evento de São Patrício, né? Esses dias. Terminou acho que ontem, se eu não me engano. Aí é realmente um jogo que tenta realmente ter os eventos ali. Acompanhar, né? Todos os jogos principais também tentam fazer esses eventos que são meio comemorativos, sim, né? Novos personagens. Mas assim, você consegue trazer de repente um vislumbre de algum jogo novo da Hoplon, alguma coisa do tipo? Que você... Vocês estão vendo já alguma coisa assim? A gente, né, agora que terminou de trabalhar no HME, terminou de, né, fazer o port dos consoles. Uhum. Então agora a gente vai focar bastante em conteúdo novo pro HME. Sim. E começando as conversas de, né, jogo novo, etc. Só que, né, isso é bem no começo que a gente começou a conversar. Agora é uma fase, né, uhum, que agora é muito especial também, né, o HMM estar nos consoles e tudo mais. Então é legal isso. Mas sim, a gente, né, tá começando a bater uns papos aí sobre, né, o futuro, uhum, mas eu não posso falar muito sobre isso aí. Não, tá bom. Só de saber que vocês já estão batendo papo, a gente já sabe que vai sair alguma coisa boa daqui pra frente. Hein, Carlos? Então. Eu pergunto pra ele agora, justamente nesse sentido. Não sei se até onde ele pode falar. Mas vamos ver assim, pergunta aqui, se você não puder, você diz que não pode. De boa. Se vocês fossem fazer, por exemplo, um módulo de corrida normal, estilo parte da vida, ou então um
um modo de autodestruição pra saber quem é que fica vivo por último. Seriam modos adicionais pra esse jogo? Ou talvez seriam jogos novos com os mesmos personagens, mas com uma nova temática, uma nova proposta? Olha, isso é uma pergunta bem legal. Eu posso falar sobre isso. Então, a gente já discutiu muitas coisas, assim, né? Por exemplo, quando a gente tá com um jogo desse na mão, a gente fala, pô, tem muita coisa que dá pra gente fazer, né? O modo de corrida, que você mencionou. O modo deathmatch, por exemplo. Então, isso é bem, bem legal, né? É algo que a gente... Por exemplo, porque quando a gente tá criando conteúdos novos, a gente faz muita experimentação, né? Então, a gente tem algumas arenas ali mais experimentais que trazem um pouco dessas coisas que você tá falando. Então, né? Só que, às vezes, até porque, por exemplo, é interessante pensar isso em design, né? Então, às vezes, a gente pensa em alguma coisa. É igual criar uma arena nova do começo, ou recriar uma arena, né? Fazer um sucessor espiritual. Você vai lá, analisa, traz alguns pontos, mas tem muita iteração, né? Muito... Ah, legal, isso aqui funcionou, isso aqui não funcionou. Putz, saí do gol, pessoal. Foi mal. Tava difícil. Essa partida a gente lutou, mas tava difícil. Mas foi boa, foi boa. Faltava mais... A gente podia ter licença poética e jogar com 5, né? Nessa vez. Pra ver se ganha uma. Mas é isso, assim. É bem legal, né? Pensar em ideias novas, né? E aí fazer experimentos. Então a gente faz, por exemplo, surge uma ideia nova, a gente analisa todo mundo junto ali, né, na roupa, envolvidos. E aí, beleza, vamos prototipar isso aqui. E aí, né, começa a fazer. Faz o protótipo, começa a testar internamente. O que funcionou, o que não funcionou, vai, altera. Então é um processo, né, bem... Eu adoro fazer isso, né? Eu sou meio suspeito para falar. Mas assim, não é um processo tão... Porque quando a gente olha o resultado final, às vezes parece mais simples, né? Mas tem muita coisa que a gente pensa na nossa cabeça, assim... eu acho que isso aqui vai funcionar. E ele funciona, mas surge um outro problema ali. Como que eu resolvo isso, sabe? É o grande desafio aí, que é... Isso é bem legal, assim, isso é muito do game designer também, né, de poder pegar todos o feedback, tentar e interpretar aquilo, né. Às vezes a pessoa te sugere uma coisa que, né, às vezes fala, pô, isso aqui é legal, entendi o que você tá tentando resolver, mas pode causar esse outro problema aqui, né? Como que eu resolvo esse problema, como que eu, né, consigo atender o que você tá pedindo sem causar aquele outro problema, né? Então é bem interessante, assim, é bem legal. Mas é isso, muito teste, muito experimento, assim, bem, bem bacana. Pô, muito, muito bacana aqui te receber, Gabriel. E foi tão legal que passou muito rápido. Daqui a pouco a gente até fica aí que... se tiver um próximo evento, alguma coisa grandiosa aí, que tiver para lançar no jogo, aí acredito que todo mundo aqui vai querer voltar aqui para a gente trazer na live, de repente, você já falando sobre projetos novos ou coisas novas para integrar no jogo. A gente, por enquanto, ainda não ganhou ao vivo, mas se vocês forem lá no meu perfil, vai ver que tem vitória. Duas, mas tem. E aí te perguntar... Antes da gente sair, sua relação, você quer jogar mais uma partida, vai mais uma comentando, como é que tá o teu tempo aí? Acho que dá pra jogar mais uma, sim. E aí depois do jantar, mas bora, vou jogar mais uma, sim. Beleza. Puxando já. Vai continuar aí fora. Boa. Então, Marcos? Vai, eu tô treinando aqui pra não fazer feio quando a gente for jogar sem o Gabriel. Ah, tá. Então, beleza. Aí eu vou te dar uma dica, um insight pra você ir, que tenho mais curiosidade aí em lado do seu lado gamer. Que jogo aí que você tem jogado ultimamente? Até pra gente saber, de repente se adiciona aí na PSN, na Steam, pra de repente fazer um outro vídeo, de repente jogando outra coisa e tal. E
que jogo, assim, que você tem a nostalgia aí de lembrar e falar, pô, esse jogo foi o primeiro jogo que tocou meu coração, que eu joguei muito. Fala aí um pouco, cara, do lado Gabriel Gamer. Pô, legal. Essa é bem, uma pergunta que eu gosto muito. Mas também vem muita coisa na cabeça, né? Uhum. Eu vou começar pela parte da nostalgia. Então, cara, assim, né, pensando nas primeiras memórias, tanto não games, mas games também, né, porque, que a gente tava falando mais cedo, cara, eu lembro muito que eu era bem pequenininho, assim, tinha uns 4, 5 anos, e eu tinha um Nintendinho com Mario, Ninja Gaiden, e... Vou de suporte de novo aqui, tá? Beleza, bora. Nossa, preciso escolher o meu aqui. Vou com o Wind Rider. Ah, legal. Onde está esse aplicador, então? Ela usa beleza. Já tem para empurrar, causar dano aos oponentes ou ajudar seus aliados. E eu vou de Fullmetal Jacket de novo. Então parece que a gente estava evoluindo. Vou treinar com os mesmos. Então, mas assim, né, cara? Jogando muitos... Crescendo, jogando muitos jogos, né? Sei lá, Super Nintendo, cara. Eu lembro... Acho que uma das minhas grandes paixões é Donkey Kong. Eu lembro quando eu ganhei o Super Nintendo, que tinha vinha já com o Donkey Kong, e eu, né, surtei. Foi o meu Nintendo 64! É o momento. Só que um pouco antes. E, enfim, eu gosto muito de Nintendo. Cara, é muito louco, assim. Eu gosto de jogar muitas, muitas coisas diferentes. Apaixonadão por plataforma 2D, 3D, né? Então, os Marios da vida. Mas, cara, ultimamente eu tô... Assim, acho que o que eu mais joguei, assim, mais recentemente foi Valheim. Não sei se vocês jogaram já, mas tô curtindo bastante. Ainda não joguei, já vi bastante pessoal na Twitch mesmo, tá fazendo bastante live dele. O pessoal tá curtindo bastante. Tem essa curiosidade também. Vale a pena, sim. Eles estão mudando umas coisas. É bem legal pensar no Valheim, porque eles criaram um jogo survival, né, que sai um pouco do nicho, né? Geralmente survival é um jogo bem intenso, às vezes complexo, né? Uhum. Então, é legal, assim, eles meio que saíram dessa vertente. Então, foi, assim, é um jogo bem legal, assim, pra quem quer se atualizar, assim, né? Então... Eu tô jogando porque eu gosto e também, né, como game designer, estudar isso. Isso que eu ia te perguntar. Que se você. Todo jogo que tu joga, você já fica manjando. Isso aqui eu posso trazer pro próximo jogo. Né? Isso, cara, isso é legal também. Porque tem muita coisa de estudo, né? Por exemplo. Já peguei a bola. Eu lancei um jogo uma vez que era. Né, faz tempo, assim, meu primeiro jogo. Indie, que era um jogo 2D com pixel art, né? Ai, perdi a boca. É ali, ó, toma cuidado que é um dropper. Se quiser passar, opa, boa, peguei. Boa. Tá melhor agora. Antes de tu continuar, deixa eu até te perguntar, qual seria realmente o melhor jeito de falar isso? É a bomba mesmo, em vez de bola? Vocês chamam lá de bomba? A gente chama de bomba, mas se você chamar de bola, todo mundo vai entender também. Uhum. E o... O gol ali é um gol ou é um ponto? Ou tem um... O gol ou um gol? Se você chamar de bola, é que tu vai ser fominha mesmo. Caralho. Que às vezes a gente chama também de da base inimiga, né? Entregar a bomba na base inimiga, isso é também uma maneira de falar isso, né? Você tá tentando explodir a base inimiga, basicamente. Uhum. Né? Mas é um gol também, então... Vale tudo, né? Aí, pensando nisso de base inimiga, de enviar, é quase uma guerra, né? Então, já também, né? Outra referência aí, outra inspiração, né, pro jogo. Sim, é uma arena, né? Então, tipo, a ideia é que, né, são os gladiadores ali do heavy metal. Então, dentro do lore ali, pessoal, tem gente que tá assistindo, né? Eles são... A galera famosa, assim, né? Não passei. Ó, nós dois estamos... Eu já descobri o meu problema, hein? Treinei de transportador aqui, achei muito mais fácil.
Ah, legal. Aí, ó. Tava jogando errado. Qual transportador você tava jogando? Eu não sei o nome, é aquele que é tipo um carrinho Fórmula 1. Ah, Black Lotus, legal, bem rápido, né? É, aquele zinho dele do L1 aqui. É, no console é o L1, né? Que ele dá aquele boost de velocidade. Dá pra macetar legal com ele. Dá, opa. Pra macetar bem. Toda hora que vinham me atacar, eu botava o boost ali, escapava do tiro e ainda disparava na frente. Sim, é. Tem uma arma bem legal desse personagem que... Ei, morri. Acabou. É... Arma 2 desse personagem, né, do Black Lotus, reflete, né, o dano. Então, quando você vai pegando a manha e você vê que alguém vai atirar em você, você usa essa arma e a pessoa toma o dano ao invés de você. É, isso é bem divertido, assim. Uhum. Conforme você vai evoluindo, você vai pegando... É pegando a mãe aí. Vamos, Renato. Aí não. Isso. Eu já tô vendo aqui. Boa. A skin do carro aqui que eu vou comprar uma diferente aqui. Que vai ser o meu carro. Isso aí. Vai ter. É legal fazer isso. É bom. Leon. É bom demais. Opa, boa. Peguei. Vamos lá, time. Ainda lembro. Só nessa parada de deixar cair e pegar. Também lembra um pouco o rugby, né? Rugby, futebol americano, que de ficar passando um pro outro e ter que levar pra uma base, né? Também futebol americano, ter que passar e fazer o touchdown, né? É verdade. Ainda tem isso. E isso é bem legal, né? É tipo, né, no processo de criação, assim, né? Isso que eu gosto muito, né? Ah, quando vai fazer um jogo e tal. Por exemplo, às vezes você fala, que nem a gente conversou mais cedo, né? Ah, o jogo aqui ele é inspirado, né? Uma mistura de MOBAs com tentando pensar em jogar com Rock'n'Roll Racing, né, e Vigilante 8, etc. Uhum. Mas assim, esses não são os principais, né? Tem várias coisas, outras coisas que a gente acaba olhando, né, dentro do jogo e pra criar, né? Então, às vezes um jogo só ele tem muitos elementos, sabe, de juntas de esportes reais. Bem você falou. É. E assim, aí, até uma pergunta. Salve de palmas, prêmio de Rider. Tá aprendendo. Jogou bem. Outra... Ô, Gabriel. Eu sou um dos mais velhos aqui da galera. Então, assim, eu tenho 42, então. Ah, você não existe, tipo, lembra um jogo do Super Nintendo? Rick from Mars, se eu não me engano, que era um desenho que passava até na Globo, que era os Ratos de Mars. E era uma corrida de moto. Sim, cara. Nossa, conheço, adorava esse desenho. Lembra muito esse jogo, lembra muito. Sim. Vejo uma leve inspiração, talvez involuntária, mas me lembra muito. Uhum. Eu gostei, me diverti muito por causa disso, porque me deu essa nostalgia, entendeu? Você tá vendo esse personagem de moto aqui, ó, que tá tentando matar? Uhum. Uhum. Então, ele, uma das inspirações dele é dos Ratos de Marte. Ah, que talvez seja isso aí que tá te trazendo. Mas também o clima, né, o tema do jogo, né, é bem... A jogabilidade, né? Aí, Gabriel! Não, era o Silva. Só vi a bola de O capitão do time não sabe identificar seus jogadores? Eu fiquei tipo, bola, que a hora que o cara soltar eu pego a bola. Eu apertei demais, aí soltei e peguei. É, fazer uma conta agora. Fui muito noob, fui na loja, fui comprar a skin. Aí eu tô tentando comprar e não tô conseguindo. O que tá acontecendo errado? Aí tá um aviso ali embaixo. Você ainda não tem esse veículo, você não pode comprar essa skin. Aí eu fui ver quanto que era, tenho quase a quantidade de moeda pra comprar o carro, mas não posso comprar ele. Só jogar um pouquinho mais, que vai. Eu, Gabriel, até ia te perguntar em questão, a gente tava falando de desenho, né? Se você pudesse escolher, é claro que essas coisas são muito difíceis, né? Mas se você pudesse escolher, igual tem no Rocket League, Fortnite, que eles estão conseguindo agora trazer, tipo, franquias inimagináveis, né?
pros universos dos jogos. Sim. Se você pudesse escolher uma franquia aí do seu coração pra colocar, tipo, uma DLC ou carros inspirados, algo do tipo, o que você escolheria? Cara, a gente já conversou bastante disso, assim, na Robo, né? É, isso é... Isso, a gente bate muito papo disso, é bem legal. Cara, eu acho que assim, alguém que não é nem uma franquia, né? Mas um músico, né? Que seria muito, muito legal trazer pro Rage Machines é. Talvez ter um personagem aí do Ozzy Osbourne, né? A gente pensa muito nos músicos. Sim, né, sim. Também. Alguém do, né, pessoal até Brasil, né, Sepultura, tentar representar também, né? Pô, seria bacana. De heavy metal. Seria bem legal. É, a gente ainda nem tocou nesse assunto, até porque eu pelo menos não me considero tipo um grande cara de música de rock, de heavy metal. Meu ritmo é outro, mas é inegável quando você toca um heavy metal de qualidade que não tem como ficar... Você não fazia assim com a cabeça, né, o headbang. Mas assim, em questão musical aí, como é que é lá, galera? Vocês realmente, a galera gosta tudo de heavy metal, galera roqueira, ou tem, tipo... Não, a maioria da galera gosta de ouvir sertanejo e funk, mas a gente fez jogo de heavy metal. Como é que foi isso aí? Então, quando a gente entrevista lá na Rock, se a pessoa fala que não gosta de heavy metal, daí me contar. Não é brincadeira. tem de todos os gostos, mas assim, a galera gosta muito de rock'n'roll lá na Rock. Ah, legal. A maioria, a galera gosta muito, tem muito metaleiro, né? Não sei se dá pra ver aí na câmera, que tô de headphone, assim, mas sei lá, eu tô de cabelão também, eu adoro rock'n'roll. O estilo. Assim, né? A gente o estilo e tal. Mas assim, a galera é muito eclética, né, nesse sentido, então não é aquela coisa, pô, cara, eu sei lá, eu também gosto bastante de música brasileira, cara, esse tempo tá até, né, ouvindo bastante Barões da Pisadinha, cara, vendo, ou seja, nada a ver, né, mas existe essa cultura do rock and roll, é bem legal. Até, né, assim, antes da pandemia a gente fazia bastante campeonatos internos, né, então aí tinha um campeonato interno com um troféu. Nossa, tal, devia ser uma assim que bagunça que campeonato. Cara, bem legal, assim, bem legal. Era muito divertido, assim, ver a galera jogando e tal, e aí já, né, quando começava isso já colocava um rock and roll lá nas caixas de som, e a galera... Vou ter que passar a bola, hein? Vou passar. Peraí. Na hora que eu apertei, o maluco me decepou. Carlos, vamos aproveitar aqui agora e... Eita. Tem... Calma aí que a imagem aqui do jogo saiu. Peraí, deixa eu voltar de novo. Tá me ouvindo, Carlos? Eu tô te ouvindo. Então, vamos aproveitar aqui agora que tem uma galera nova assistindo. Agradecer os dois novos seguidores do canal. Quem ainda tá assistindo e ainda não segue... bota pra seguir a gente que nas sextas-feiras nós trazemos live de conteúdo de cinema, vamos falar também de livros nas nossas redes sociais, entretenimento em geral, séries, e nas quartas, não prometemos ainda todas as quartas, mas a nossa intenção é começar nas quartas-feiras trazer as lives de games. Isso. Então vem interagir com a gente, bota pra seguir aí, dá sub, que quem sabe você não tá aqui na tela jogando com a gente aí uma semana dessas. Escorrega o Prime aí. É isso aí. Tá voltando aí, imagem do goleiro. Ih, tá mano, hein? Tive que ficar aqui parado, aí. Aí danificou. Tranquilo. É que eu tô. Só pra explicar pra galera também, eu tô fazendo remote play. Eu tô transmitindo a tela do PS5 pro computador pra poder fazer aquela live no aplicativo, né? No OBS. Então aí o Remote Play ele tem uma hora mais ou menos de duração. Aí ele desconectou. Aí por isso que teve esse momento aí que ficou sem imagem, mas já voltamos aqui e acho que a gente vai ganhar, hein? Essa tá com cara de que a gente vai ganhar. Tô sentindo. Vamos lá. Utilize a arma 3 para acelerar a sua máquina. Eu arrumei aqui um inimigo pessoal, o cara fica me perseguindo o tempo todo tentando me matar.
Outra coisa em relação a isso. É isso que eu ia falar. Vocês têm. Esse jogo, vocês têm uma. Não sei se eu vou. É, acho que foge um pouco da sua área, mas você deve receber esses reportes também. Tem muito cheater, tem muito gente querendo atrapalhar o jogo, muita gente. Ou é quase não tem tanto isso. Como é que é? Cara, já teve algumas ocasiões assim de a gente ver o pessoal fazendo cheat, né? Usando. Assim, não é muito comum, tá? É interessante isso, né? Porque daí a pessoa tem que ir lá criar o cheat, né? Não é uma coisa tão simples de fazer. E é até uma coisa que fala assim, putz, cara, é bem errado, mas é muito interessante assim, a pessoa ir lá e criar. Uhum. Mas não é tão comum, não. É bem, bem raro, assim, na verdade. Nossa, isso aconteceu acho que uma ou duas vezes só, tá? Uhum. E aí, né, ter maneiras de identificar isso, né? E aí banir o player. Então. É muito dados, né, que a gente pega, então tem alguns jeitos de identificar. E mas é um desafio, né? Qualquer jogo eu gosto de jogar CS também. Você fala, cara, mesmo com anti-cheat muito bom, ainda tem cheater lá, né? Então é uma coisa meio louca assim. O jogo que eu tenho jogado mais agora é o Warzone, né? Então a gente vê toda semana, eu vejo notícia da Activision tentando tirar os caras, mas é difícil. Sempre. Sim, é uma luta, cara. Mas, é uma doideira. Mas é bom, né? Tipo, é bom que não tenha tanta gente fazendo isso, que às vezes separam. Separa a manutenção do jogo pra fazer um bagulho maneiro pra poder corrigir essas coisas, né? Sim. E é tempo de produção, né? Que a gente, né, às vezes tem que parar pra ver o que você vai fazer. Então. Às vezes é a mesma pessoa que tá usando o cheat, né? Tá pedindo conteúdo novo e não entende que tá trabalhando. Sim. Isso é bem maluco. Peguei, boa. Boa. Tô voltando. Tô tentando acelerar aqui. Ai. Ah, não! Boa. Agora dei uma. Joguei um touro. A bola ficou. Gabriel, deixa eu aproveitar aqui e fazer outra pergunta aqui, tentando não te responder. Não, fica à vontade, pode perguntar. Vocês já pensaram, descartaram essa ideia, estudam ainda essa ideia, ou nem sequer passou pela cabeça da produção? Tentar criar uma bio para os personagens, por exemplo, algo parecido com o que acontece no Street Fighter, eles têm nacionalidade, um japonês, outro. Sim. Cara, isso é bem legal, a gente tem isso, a gente não coloca as bandeirinhas ali, né? E nem todos têm nacionalidade, porque assim, ó, no lore do Heavy Metal Machines, esse aqui é um mundo pós-apocalíptico. Ah. E. Dois Calma dois. Que dá, galera. Então nesse mundo aqui, né, não existe mais Brasil, Japão, etc. Ah, sim. Mas por exemplo. Mais ou menos que então, ano por exemplo, que se passa? Chuta aí, se você fosse chutar um ano assim. Então é legal, e até nem dá pra chutar isso, né? A gente tem uma timeline, nossa, que assim, no ano X, então ali pro ano 2000 e baixo. Começa o apocalipse, e aí quando tudo é destruído, né, tem um momento da humanidade que até não se sabe quanto tempo durou, sabe? Então aí começa uma timeline nova, né, que são os anos ali do, né, a era do metal, basicamente. Uhum. Então, mas vamos dizer aí que é uns 700 anos pra frente, assim, do que a gente tá agora. Então. Bem legal, hein? Dá pra explorar até em outros gêneros de jogos. Sim. Inclusive até, por exemplo, o Gabriel, o Marcos, ele também gosta muito da questão do livro. Também já foi autor, legal. Já escreveu, ainda é autor, né? Caramba. Mas começou. Ele gosta bastante também de livros e quadrinhos. De repente as histórias do heavy metal viraria até um quadrinho. Até pra aprofundar um pouco. Sim. Né? Toda temporada a gente solta uma história, né? Uma história ali de umas. Umas cinco. Varia um pouco, assim, né? Mas pra tem. Apresentar, tem né, a temporada.
Sim, vai apresentar a temporada, a história vai evoluindo, né? Bem legal. Fala das skins que estão sendo lançadas. É um trabalho que eu gosto muito, eu sou bem doidão. Vixi, perdemos, hein, galera. Perdemos, mas... Não foi dessa vez. Mas foi legal. É uma derrota com cara de vitória. Joga o meme do Vegeta aí, cara. Oi? Joga o meme do Vegeta. É, perdeu. mais uma aí. Que a gente. Eu também tinha pensado, falei, vou anotar, mas depois esqueci. Mad Max, obviamente, também, muita referência, né, do Mad Max nesse jogo. Muita, cara. Isso é bem legal, assim. Até quando o último filme mais novo, né, saiu, uh-huh. Também foi bem legal, cara. E ver como essas coisas se encaixam, né? Esse negócio do mundo pós-apocalíptico é muito, muito legal, né? E até alguém não lembro quem foi que perguntou, né, das nacionalidades, né? Por exemplo, aqui ó, nessa tela, o Stingray, que é o que estava ali na esquerda, uhum. Ele é de uma linhagem japonesa, né? Então ele seria... Né? E ele já é mais tecnológico, né? Mais tech. A Wind Rider, por exemplo, ela é indígena, né? Então ela já aí vem de uma tribo indígena, etc. Então tem vários ali que a gente vai colocando, assim, mapeando, né? Quem é de que lugar... Então é bem legal, eu adoro esse tipo de trabalho. Bem divertido. Gabriel, agora a gente vai deixar você jantar. Mas antes eu até abrir aqui pro pessoal se eles têm alguma última pergunta aqui. O chat adorou realmente sua participação, a gente também. Provavelmente a gente vai fazer uns cortezinhos para jogar nas redes pro pessoal que não tava aqui assistindo. Opa! Mas assim. Muito obrigado por ter feito parte aí dessa história da Geekstart estar com a gente aqui nesse momento. Também parabéns pela... Assim, você representa a Hoplon e os desenvolvedores, designers brasileiros aí que tentam viver essa vida gamer aí também de uma outra forma diferente que as pessoas imaginam, né? Mas, assim, só agradecer mesmo... E força que, se depender de apoio da gente, a gente é pequeno ainda, mas se a gente puder apoiar, a gente vai apoiar. Independente de se tiver X seguidores, tanto de dinheiro, a gente vai apoiar. Porque mercado nacional depende, né? Depende desse apoio, né? Se a gente não jogar, por exemplo, nesse caso o jogo é grátis, mas a gente tem outros exemplos aí de jogos... que tem um valor assim que não é tão grande e às vezes a gente paga um valor enorme num jogo que não tem suporte nenhum, podendo apoiar o mercado nacional, né? Então até fica aí minha última pergunta que eu faria pra você é se você vê como é que você vê o cenário hoje nacional e o que você pode pedir pro gamer que tá assistindo a gente ou pra galera que tá aí em casa. Pô, legal essa pergunta. Eu acho muito legal o que tá acontecendo no cenário na indústria de jogos brasileira. É muito bacana, assim, né? Por exemplo, há 10 anos atrás, quando eu comecei, era muito menor. Tá surgindo, né? Muita gente aí com muita garra, muita ambição. Estão surgindo novas pessoas, né? Eu tô dando aula também de Unreal Engine. Eu vejo, assim, nossa, tem alunos fazendo umas coisas, né? Insanas, assim. Então, assim, a minha dica, né, pra quem quer desenvolver jogos, é só começar, né? Claro que não é tão simples assim, mas, né, pô, começa a dar uma olhada, né? Ah, como é que faz? Exige muito estudo, mas né, se você quer fazer parte disso, e claro, a indústria de jogos brasileira vai continuar, né, crescendo, junto com a mundial, mas é muito bacana, assim, né, muitos estúdios novos surgindo. Então, e as próprias empresas que, né, já estão crescendo também bastante. Então, sim, o brasileiro é um povo muito criativo, né? E a gente acabava exportando muitos brasileiros desenvolvedores. Ainda acontece, né? Mas agora a gente está começando a, né, ter... O pessoal do mundo está começando a olhar mais pra gente. Então, assim, é aquela coisa, acreditar, né? E... colocar uma meta, né? Pô, se essa é a sua paixão, foi o que aconteceu comigo. Falei, cara, eu quero fazer isso e vou encher de cabeça. E tamo aí, né? E agora, né? Várias coisas legais, né, rolando. Então, assim, isso
Se você tem essa curiosidade, começa a dar uma fuçada, né? Dá uma estudada, ver se é pra você. E se for, vai que vai. E pros gamers, né? Pros gamers brasileiros, né? Assim, isso é bem legal, de ter o apoio. A gente sente muito isso também, né? É muito recíproco. E... então é bem legal, assim. Nós, como desenvolvedores brasileiros, a gente quer trazer muito mais coisas ainda, né? É só o começo, então... Normal. Quem quiser fazer parte disso, bora! Muito legal, Gabriel, muito legal mesmo. Eu, assim, como gamer antigo, né, old school, ver o cenário nacional como ele tá ficando ultimamente, ver a galera crescendo, produzindo, fazendo coisas que, assim, na minha época, a gente nunca imaginava de ter isso no Brasil, pô, fico... É muito legal, né? Sem palavras, literalmente, sem palavras. É muito obrigado, legal. Ô Carlos, oi. O Tarcísio deixou uma pergunta aí no chat, dá uma lida aí. Sim, era esse mesmo que eu li. O Tarcísio perguntou aí pra você, Gabriel, se você trabalha na ideação, no desenho e tal da parada, ou você fica mais no específico, tipo, fazer só aqui o cenário ou só... fazer aqui a textura da fase, uma coisa assim. Como é que é a participação? Legal, ótima pergunta. Cara, a gente porque trabalha... ele é outro designer assim... também. Ah, legal, legal. Pô, legal, prazer aí responder essas perguntas, né? E sim, a gente participa, eu participo muito. Todo game designer ali na Hoplon trabalha muito com ideação, né? Não tem como escapar muito disso, né? Game design. E é lógico que tem alguns momentos que você precisa focar em alguma coisa diferente, assim, né? Então, às vezes eu preciso fazer uma ferramenta, que, né? Por exemplo, olhando no menu aqui, a gente vai adicionar o perfil ali, né? A tela de perfil. Então, daí ele já vai pro... que eu acho que ele perguntou ali, né? As partes mais específicas, né? Uhum. Então, aí já é um... Não é nem que é menos criativo, sabe? Porque existe uma parte criativa também de criar essas features, sabe? Né? Então, vai muito do gosto do game designer também de, né, falar, pô, legal, como que eu... Sei lá, por exemplo, eu me divirto fazendo essas coisas também, né? Mas claro que ideação, né? Então, pensar em conceitos de personagem, de arena, pensar no jogo como um todo e falar, beleza, pensar num modo, né? Ou, enfim... Cara, isso é muito divertido, então a gente faz muito disso também. E desenho tá ali no meio de tudo, né? Então, engraçado, né? Às vezes até, desenhar, por exemplo, desenhar uma arena, né? Isso é algo que, né, é bem legal de fazer e dá pra fazer de diversas maneiras, né? Então, por exemplo, um game designer iria lá pro Photoshop, o outro pega aqui uma ferramenta online e vai montando. E é legal, assim, né? Cada game designer é muito, muito único, assim, né? Não, lógico, não existe nenhuma pessoa igual, mas no sentido de estilo, assim, né? Então, poder colaborar e pegar as ideias uns dos outros, então é muito coparticipativo, bem isso que você falou. É divertido, eu gosto muito, assim, não me vejo fazendo outra coisa. Pô, que bom. Fico feliz também de saber. Fazer uma última aqui também, já que não claro. Tem no chat. Beleza. O Carlos já levantou a bola aí pra mim pelo fato de eu ser escritor. Eu queria saber a minha área específica. Quando vocês trabalham no storytelling ou no lore de um jogo, a equipe inteira, independente da área, senta e bola isso? Ou vocês contratam um escritor, alguém do ramo pra desenvolver essa parte? Legal essa pergunta e um pouco das duas coisas, né? Eu vou contar um pouquinho aqui como que funciona ali na Hoplon. Então, por exemplo, dos game designers ali, a gente tem um, que no caso sou eu, que é mais envolvido com o lore, né? Do jogo, né? Então, até quando eu trabalhava no marketing, também já era mais, né, mais engajado nessa parte. Então, aí, ali, né, então vamos supor, independente das equipes que existem, a gente tinha a equipe do lore, né, tinha não, ainda tem. Então, por exemplo, aí era, ficava ali eu e o nosso diretor de arte, que também é muito envolvido, né, nisso tudo, tem mais pessoas ali, pessoal do marketing, ou seja, assim, é legal deixar em aberto para as pessoas que gostam, né, então, sei lá, você tem uma empresa de 60 pessoas ali,
com o tempo você vai pegando. Quem que gosta ali, né, de escrever histórias, de lore, de pensar nessas coisas. E aí você monta um grupinho ali pra colaborar junto, né, nesse aspecto do jogo. Então, essa parte, né, interna, só que ao mesmo tempo, por exemplo, nós trabalhamos com um escritor, que é um escritor que mora lá nos Estados Unidos, e ele descreve os nossos textos de lore, né? Não que a gente não poderia escrever, mas ele tem sido escritor desde o início, ali, desde, nossa, 2017, 2018. Então, assim, ele é um cara também que ele manja muito do lore, ele ajuda a gente a construir o lore. E é bem legal, né? Então, porque às vezes, vai ser uma temporada nova. Aí a gente fala, conversa internamente, né? Ah, beleza. Nessa temporada tem esse tema, tem essas skins. E aí tem uma conversa ali, né? De umas 4, 5 pessoas, né? Com uma proposta, né? Só com os bullets, né? Então, esse personagem vai encontrar tal personagem. E aí isso aqui acontece, etc. E aí a gente manda isso pro escritor lá dos Estados Unidos. E aí ele analisa, existe mais uma troca, né, de informações. E se a gente fizer isso aqui e tal? Então, assim, são várias pessoas, né, que estão envolvidas e que vão construindo isso, né? Não sai da cabeça de uma pessoa só. Então é um processo bem legal. esse escritor é de games, né? Perguntou ali. Agora que tinha pergunta ali sobre isso, se é específico ou se ele é generalista? Então, olha, esse escritor, então ele estudou no mesmo lugar que eu estudei lá nos Estados Unidos, então ele fez uma graduação em game writing, ou seja, ele ele é formado em escrita para games, e aí depois ele fez, né, um mestrado de game design, que foi igual ao que eu fiz. E aí, hoje em dia, ele trabalha na Microsoft como tester, né? Que ser um tester é uma porta de entrada, né? Para jogos. É uma das, né? Então, isso é bem legal. Um cara muito envolvido, né, nos jogos. Por exemplo, a gente estava conversando ali ano passado e ele estava testando o Ori 2, né? Do Ori in the Blind Forest, né? Uhum. Só, cara, que legal, cara. É muito bacana. Gente, às vezes, nem tem o trailer e o cara já tá jogando, né? Exatamente, né? Isso é legal também, um dos benefícios aí, ter umas exclusividades aí, mas vocês também, né? Vai surgindo aí pra vocês oportunidades também, né? De o pessoal mandar coisas antes do lançamento, se experimentar e fazer, né? Então, isso é bem legal, assim, pra gente aí que tá trabalhando aí nesse meio. Maneiro. Bacana. Com certeza. Bom, então, muito obrigado por estar com a gente aqui. Manda um abraço lá pra equipe da Hopa. Eu acredito que vocês também estão tudo home office agora, né, também, nesse período. Uhum. Isso tem até uma mini pergunta antes de você. Como é que isso dificultou esse processo? Ou ficou mais... vocês já estavam preparados para se acontecesse isso? Vocês já trabalham muito de home office ou tem a questão lá do estúdio? Olha, assim, pensando no estúdio inteiro, né? A gente não tinha. Tipo assim, tava num período, né, um pouco antes da pandemia, a gente tava começando a fazer uns testes de experimentar home office, ou seja, numa semana, pegar e tirar 2 dias para fazer home office, sabe? Então era alguma coisa que a gente já tava, né, pensando e querendo implementar. Mas aí quando aconteceu a pandemia, né, todo mundo, o mundo inteiro, né, levou aquele susto e ninguém sabia como que ia funcionar, né? Mas foi legal, porque assim, funcionou. A empresa continuou funcionando normalmente, né? Então, o que aconteceu foi, né? Pandemia. Aí, vamos ter que fazer home office, né? Aí o pessoal foi, né, aos poucos ali, cada um pegando equipamento, né, para levar para casa. E todo mundo tava com essa pergunta, né? Como é que vai ser a eficiência da empresa, etc. Mas a gente continuou trabalhando bem, assim, como sempre, o mesmo ritmo, né? Então, assim, foi algo que não afetou a gente negativamente, assim, nesse sentido, né? Uhum. Fora ter que resolver algumas coisas ali, mas a questão de ter mudado para home office funcionou normal. Isso vale para a indústria de games no geral, assim, né?
que é uma coisa fácil, de fácil adaptação, né? Sei lá, por exemplo, indústria de filmes, tem que ir num lugar pra filmar, precisa de estúdio, etc. Mas pra gente, a gente precisa de um computador e né, comunicar, e já era. Então, foi bem tranquilo, assim, nesse sentido, né? E continuamos firme e forte aí. Valeu, Gabriel. Muito obrigado aí. Vocês querem obrigado falar mais você. Alguma coisa? Dar mais algum tchauzinho? Só pedir pro Gabriel deixar o Fiquem Ligados da Geekstart dele aí. Ah, é, boa ideia. Aqui a gente fala sempre quando termina. Quando terminava os eventos, né? Como agora a gente tá em live. Fiquem Ligados na Geekstart, todo mundo junto. Lá no final. Então, beleza, pode fazer uma contagem aqui e fala todo mundo junto. Vamos lá. Beleza. 3, 2, 1 e. Fiquem ligados na Geekstart. Valeu. Nunca dá certo. Nunca dá certo. Tudo bem. Que vale a intenção. Valeu, Gabriel. A gente legal, vai tentar, obrigado, pessoal. A gente vai tentar fazer uma saideira aqui pra ganhar todo mundo. Se a gente ganhar aqui, depois a gente te manda, te diz como é que foi. Beleza, me conta sim. E aí, depois o personagem novo, a gente vai conversando aí também. Talvez beleza. Fazer outro aí. Pode deixar. Valeu, bom. Pessoal. Valeu. Obrigadão. Até tchau, mais. Tchau, tchau. Até. Acho que ele ainda tá lá no Discord com a gente. Acho que a galera saiu. Que a gente não sai ainda não. Fica torcendo aí. Vai ter mais umazinha agora. Isso. Voltei pra reforçar o time, só que não. Agora, Gabriel. Eu posso te chamar de Gabriel, porque voltou o seu nome. Eu cedi pro tempo. O Gabriel recuperou o título de Gabriel agora que o Gabriel saiu. É, foi temporário. Só pra dar essa moral. Tarcísio Júnior, não perdoe. Ele quer saber como vai ser a música de encerramento hoje. Não, isso aí é só filmes e séries. Então, pô, quer que a gente essa dance sexta, tudo. A quarta a gente tá liberado. Já volta, rapidinho. Pô. Faltou chamar quem? O Marcos. Ah. Se a gente ficar cantando quarta e sexta, a gente vai virar artista, pô. Nem artista faz tanta live assim, cantando. Imaginando cantando mais essa question aqui. Gente, só pra lembrar de vocês aí, ó. A nossa página da Twitch já tá liberada pra galera que tem a Twitch Prime, tá? Isso. A galera que tiver o Prime pode se inscrever, na teoria, gratuitamente, óbvio. Por R$9,90, né? E quem não tem o serviço, eu aconselho muito indicar, pelo fato de você ter essa possibilidade de deixar um sub pra gente aqui, dar essa moral aqui pra Geekstart. E você tem uma série de benefícios além do sub, inclusive Prime Video, serviços no site da própria Amazon, como frete grátis. Então, é bem baratinho que você vai estar dando uma moral pra gente aí, nessa inscrição. E vai sair com benefício, obviamente. Claro, até porque aí só vantagem. Vai poder entrar com a gente, quem sabe aí nos gameplays não vai poder participar também. Mais pra frente, não dá pra gente dizer quando, mas mais pra frente nós pretendemos também trazer brindes e sorteios de prêmios pra quem participar desse seleto grupo de apoiadores. Isso. Sim. Então, respondendo aqui, o Prime você tem que renovar todo mês, né, no caso. E aí você tem essa possibilidade todo mês que você renovar o nosso Prime, no caso, né? Nosso sub. Uhum. Eu aconselho muito mais fazer esse Prime Video do que você dar uma inscrição por conta do valor. É. Entendeu? Eu acho muito mais vantajoso. É vantajoso pra galera vai, do Renato, chat. Aceita aí. Aceita aí. Ah, dessa vez não era você. Tava ligado aqui. Apoiando aí o que o Gabriel tá falando, quem faz ali o Prime Video, além de poder ajudar a Geekstart, né, pode comprar na Amazon sem pagar frete, né? Sim, exato. Não, a maioria dos produtos. Assiste filme e ainda consegue assistir a Geekstart jogos. Olha só que coisa maravilhosa. Renova automático se for no cartão de crédito, né? Ah, entendi sua pergunta. Realmente, renova automático, só que toda vez... a Twitch, quando você entra na página, ela vai avisando quantos dias faltam pra expirar o Prime. Aí você, assim que expirar, no dia seguinte você renova com a gente. E continua contando o mês, né? No caso. Puxa a partida de novo que alguém não aceitou. Isso.
Não foi eu? Não, eu também não fui. Deixa eu colocar de novo. Ih, acho... tem que esperar os 3 minutos. Tem que esperar. Enquanto isso, vamos decidir como é que a gente vai. O Marcos achou o personagem dele, né? Qual não, não achei. Eu fui comprar o personagem porque eu não tenho dinheiro pra comprar. Mas tu achou a classe, pelo menos. De repente, sim. Isso já adianta. Eu acho que eu vou jogar de suporte, então. Vou de interceptador. Ele falou que é bom ter pelo menos quem tá acompanhando aí ainda, diz aí pra gente, já testou o jogo? Já jogou em alguma plataforma? O que que tá achando, pelo menos, da experiência visual aqui da live? É, vocês sabem que vocês podem continuar falando enquanto a galera do chat escreve, né? Sim, claro, óbvio. Porque eu, como eu falei, eu fiquei sabendo da notícia do jogo, mandei mensagem lá pra produtora e botei pra baixar aqui pra ver. Então, realmente, antes do testezinho que a gente fez daqueles dias anteriores, eu não tinha jogado ainda. E... Ah. Ué, o Gabriel foi removido do grupo. O Gabriel Silva? Ah, se botou... Ué. Peraí. Então seu eu tô... meu maior tempo jogando foi hoje mesmo. Mas... Eu achei bem bacana. Tem é que aquilo, se não fosse... Ah, e ele desligou o PC, o computador dele sozinho. Pelo menos desligou depois do nosso convidado ter saído. Então, assim, por experiência até, falo do lado visual, né? Cara, achei que aqui tu joga no... Tô jogando aqui num console de next gen, né? Tu não vê que é um jogo de geração passada ou de PC, que é um jogo grátis. Tem um visual de um jogo pago, pô. É bem bacana o visual dele. Em momento nenhum, senti nenhum bug, nenhum problema assim que me atrapalhou de jogar. Então, não, assim, achei bem redondo. Nenhum tipo de bug. Uhum. O jogo tá rodando redondinho. É, o Gabriel avisou que aqui tá voltando. Beleza. É, e eu vejo um potencial muito grande de crescimento no jogo, como a gente vinha falando aqui. Se eles colocam, por exemplo, um módulo de corrida ou fazem uma versão nova do jogo, estilo Mario Kart, pô, é super legal. Uhum. Aí, ó, Tarcísio Júnior apoiando aí, ó. Eita, primeiro sub, assim. Obrigado, Tarcísio. É isso. Muito obrigado. É só o primeiro. Tem também o potencial de fazer o Deathmatch, né? Então, o jogo tem muito pra crescer ainda. Eu não sei, assim, o tempo que ocupa, né? Eu não sou dessa área. Não sei quanto tempo eles levariam pra desenvolver um novo modo de jogo, assim. Uhum. Porque tem jogos que às vezes demoram muito tempo, mas se eles usarem como base, por exemplo, a estrutura do jogo, não for mudar completamente, talvez seja mais rápido. Então tem que ver também o que eles pretendem fazer. Mas acho que o jogo dá pra crescer pra diversas áreas, dá. E tem também a parte da história, né, cara? A história do jogo é muito interessante, ele tava rico, contando, né, ali no final. Pô, imagina, dá pra tu fazer um jogo de RPG, onde você tem que ir coletando peças pra montar o teu carro, e aí com o carro você faz outras missões diferentes. Sim. Por montar um jogo de corpo, ser um mundo pós-apocalíptico, dependendo de como eles explorarem, e aí o carro ali específico dos personagens são meios de transporte, ou você cria o seu próprio personagem, e esses personagens que já existem são NPCs dentro do universo. Dá pra crescer e explorar muito. Muito, muito. E é aquilo que ele falou, né? Eles estão focando agora no, na manutenção do jogo, né? Já que chegou o console, eles estão pegando muita galera. Que, assim, em taxa de amostragem, né? É diferente. Eu acho que o game vai passar por esse período aí de adaptação, né? Por estar chegando agora nos consoles. Mas acredito que mais pra frente, depois que tudo estabilizar, estiver tranquilo, acredito que eles devem evoluir, sim. E o que o Marcos estava falando, essa questão da história.
Antigamente se fazia animações para poder vender brinquedos, né? Hoje é o contrário, a gente faz os brinquedos e os games chegam primeiro, depois é que vem as animações. E cara, pelo que eu vi da história do jogo, dá muito bem para ter uma animação e abocanhar aí uma galera nova, um público novo e trazer, né? O game, como eles falaram, é super valorizado na Rússia. Eu tinha lido sobre isso, eu ia até perguntar, mas ele falou antes, até mesmo. Então, assim, para ter um game nacional, ter um reconhecimento lá fora, porque bom e a galera tá gostando. E acredito que só tem a crescer realmente. Só tem a crescer. Não sei se minha cara feia apareceu de novo aí, tô abrindo o game já. Tá bom. Tu tem que entrar lá no voltou. Link do BS Ninja pra tu aparecer tua cara. O Tarcísio tá comentando aqui que ele acompanhou o desenvolvimento de um jogo que foi feito aqui no Brasil. Então, o negócio que eu ia perguntar pra ele, que passou batido porque eu me envolvi com o jogo, é se ele tinha os números do crescimento depois que virou multiplataforma. É, realmente, depois a gente pode deixar essa pergunta pra ele lá, pra gente depois fazer um postzinho do jogo, de repente no site ou na rede social, né? Pra gente trazer pra galera. Tempo mesmo, galera. Agradecendo e informando esses números na diversas redes, né? Que pra quem não sabe, a Geekstart está presente no Instagram, no Twitter, no Facebook. Então curte e segue a gente aí nas mais diversas redes pra estar por dentro de tudo, dos dias das lives e interagir com a gente também fora das lives. Isso. O Júnior, ele completou a informação dele aqui sobre o jogo brasileiro, falando que foi o Dungeons Land, né, de Critical Studios. Tarcísio, eu vou deixar uma pergunta pra você aqui, mas eu arrisco dizer que é um jogo de RPG, eu tô certo? Pelo nome, né? Pelo nome, né? Tanto o nome do jogo quanto o nome do estúdio. Vou convidar vocês aí. Convidei pra dentro do nosso grupo. Ele acho respondeu que eu sei. Foi. Vai puxar. Vou puxar. Ele, o Gabriel também falou sobre um jogo que a Upland tinha feito antes, né? Que é o Psychedon. Eu joguei bastante isso aí, cara. E era também outro jogo que visualmente era incrível, assim. Eu não imaginava, ainda mais pra época, que se eu não me engano, acho que foi em 2008, 2010, assim, já tinha esse game. Posso estar até enganado, mas se eu não me engano, mais ou menos isso, 2010. E tinha um visual, cara, sensacional pra um game, assim, nacional, né? A gente fala dessa maneira, mas não que seja pejorativa, que a gente não consegue imaginar, pelo menos eu, né? Isso agora já até mudou, mas eu não conseguia ver uma produtora brasileira fazendo um game naquele nível. Voltei. E vi agora o Heavy Metal Machine também num nível, pô, e sendo aclamado lá fora, cara, é muito maneiro isso, sabe? A gente tem que valorizar esse mercado nacional, tem que investir, apoiar e ajudar, né? Da maneira que a gente puder, porque vão vir muito mais games nacionais interessantes e bacana aqui pra gente, contando a nossa história, né? Contando a história do nosso povo, de alguma maneira, tendo a exploração, a influência aqui do Brasil. Eu acho que a iniciativa deles é muito bacana e eu acho que a gente só tem a ganhar apoiando esse mercado aqui nacionalmente. Ganhar questão de geração de emprego, em diversão e em tudo isso. Sim. Cabe também aqui, nós deixarmos o espaço aberto, se você trabalha numa produtora de games aqui no Brasil e quer colocar o seu jogo aqui, entra em contato com a gente, vamos fazer uma live, vamos bater um papo também, divulgar o seu trabalho. Quarta-feira provavelmente vai ser o nosso dia oficial do gameplay. Ainda não garantimos gameplay toda semana nas quartas, mas bem que a gente quer parceria, a gente quer crescer junto com vocês e o nosso espaço está aberto, é só entrar em contato. Isso aí. Qualquer rede social, chega lá, chama no inbox. Que a gente eu não sei que eu vou. Olha, eu peguei suporte, o Marcos pegou o Rampage, que eu não lembro o que é. Acho que é Interceptador? É, Interceptador. Mas só até eu desbloquear o outro. Pega um transportador, de repente. Eu não tenho. Ainda, né? Eu não sei do que eu vou. Deixa eu ver. Eu não tenho também, não.
Ah, eu vou de Killer Joy. Killer J, né? Sei lá. Mas é inspirado nele, com certeza. Né? Vou até aproveitar aqui pra mostrar pra galera os outros carros enquanto carrega. Tem uns carros aqui que são engraçados, cara. Esse aqui, por exemplo, parece um satélite. Claramente. Vai no segundo ali, Carlos. O Black Lotus, que eu quero mostrar. É, o de Fórmula 1, né? É. Maneiraço. Aí, ó. BR teve a lenda do herói também, ó. Pra quem tá vendo aí, sim, ó. Essa daí é a criança, que assim que eu juntar as moedinhas, eu vou comprar pra gente sair ganhando tudo. Ó, tem um tanque de guerra, uma escavadeira, a motinha. Esse aqui é do que, inspirado no famoso Killer Joy, Little Monster. Esse aqui meio Batmóvel, né? Cara, mas é muito legal. Eles têm, os carros têm muita identidade, né? Não é nenhum carro igual ao outro. Até a base do oponente. Tem um ou outro assim que tem uma similaridade, mas eles parecem bem individuais. Bem... Pô, outra pergunta que eu ia fazer, mas deixei passar, talvez valha a pena perguntar para a equipe depois e trazer essa informação, é se eles já pensaram se existe a possibilidade deles fazerem parcerias com grandes franquias, por exemplo, eles fazerem uma parceria com Star Wars e eles trazerem skin de nave de Star Wars. Sim. Eles fazerem parceria com a Hot Wheels, aí trazer carros da Hot Wheels, por aí vai. É, eu até fiz aquela pergunta em relação para ele trazer das franquias exatamente... Pra ver se ele falava algo do tipo, mas realmente é tudo isso de franquia tá sendo muito difícil, mas tá começando a sair, né? Tem muito jogo que a gente não imaginou que tivesse. É caro. Tá tendo. Olha o silêncio da concentração. Opa, tá com a gente já. Tá comigo. Ó, tô te rilando aí. Cuidado, ai. Inclusive, quem tiver aí pelo chat, quiser comentar algum jogo pra gente jogar, ficar de sugestão, o momento é esse. O que que eu faço aqui? Continua aqui na pista. Isso é tipo uma esteira. Dá pra fazer um drift. É. Aí, joga aí no gol. Ai, vou bater no espelho. Tava muito fácil, falei. Não pode ser a gente. Eita. Boa, boa. Quase. O maluco passou igual uma flecha aqui. Esse ácido é chato, hein. Arranca o carro todinho mesmo. O cara tá praticamente sozinho, hein? Uhum. Só vou deixar aqui pra vocês pensarem. Se eu quase fiz o gol com esse caminhão lento aqui, imagina quando eu pegar o meu Fórmula 11. Uhum. Falando em Fórmula 1, deve chegar, e jogo bem parecido com esse aqui, Rocket League. É, também tá chegando lá conteúdo novo, provavelmente semana que vem a gente já vai gravar alguma coisa. Vai chegar a Fórmula 1 e NASCAR. Sim. Salve. Aí, Renato, tem mensagem pra você aí no chat. Ih, já comentei aqui. Apago elas, legal nosso aí. Legal meu e agora ali. Já chegou chegando. É, chegou chegando. Vê se vai dar sorte pra gente agora. Então precisa. Aquela moral. O ruim que meu, entre aspas, ruim do meu carro é que ele é suporte. Então quando eu pego os meus poderes, eu saio gastando à toa. Vou pegar alguém veloz. Eu gasto os poderes sem precisar, mas é o que eu sei fazer. Que isso? Não acredito. Esse cara vai sozinho de novo, quer ver?
interceptar ele aqui, ó. Eu não acredito que ele fez, que ele pegou essa bola. Tomei com uma olhada nele. Eu acho que a gente tem que instituir aí um hashtag GoGeek aí pra ver se anima o time. Quase morreu. Ah, soltou, soltou, hein. Caraca, ele pegou de novo, mas ele tá quase morrendo. Boa, boa, boa. Vamos. Te protegerei com toda a minha vida, meu amigo. Pô, tinha que você ia lançar o meu amor, hein. Se ele fizer o gol, de repente... Dá essa moral pra ele, né? É. Ai, ai! Frio. Quando lançar o personagem novo, e de repente a gente entrevistar o Gabriel de novo, a gente tem que, pô, mostrar que teve evolução. Não acredito. Claramente estamos com um problema na finalização. Perdeu muito gol esse time. Mas esse cara aí também é fominha pra caramba do time dele, né? É o carro mais rápido. É uma moto, né? É a motinha dele. Entra nele, acerta ele. Ai! Chegou. O problema é que meus poderes são muito pouco machucantes. Machucantes? É. Danosos, damagentos. Bora, gente, a gente vai fazer o gol, não. Conseguimos, conseguimos, pegou, peguei, ai, meu Deus. Que isso, que confusão. Ah, o cara chutou de longe, a bola bateu. Eu não acredito. Como é que chuta de longe? Caraca, mané, que tabelinha dos infernos. A dica é o seguinte: quem tá assistindo a live assistiu. Quem vai assistir o corte depois, você edita, Carlos. E bota que a gente venceu no final de todas as partidas. Pô, vai precisar de trabalho, hein? Aí, o Tarcísio lembrou um jogo bom também pra gente jogar, o Brawlhalla. Brawlhalla também é free to play. É 4, porradaria. Estanca também é legal. A gente tem um pro player na Geekstart, né, Akil? Akil tava aí mais cedo. Ele joga Brawlhalla? Não é esse que ele disse que joga? Não, acho que ele não, falou é que a gente... Tá. É. Brawlhalla é um de... Que é tipo... A bomba não atravessa Smash Bros de pobre. Então. É esse. É muito plataforma. Ele joga não? Não sabia não que ele jogava esse. Eu sei que tem gente que tá na live aí que é viciado também. Né, seu Tarcísio? Aí, ó. Ó, eu acho que eu vou acabar perdendo essa bola aqui. Alguém me ajuda. Renato! Oi? Seu amigo Aguelas aí está perguntando se o jogo... Tá falando que o jogo é maneiro e perguntando se roda em qualquer PC. Cara, eu não vi as configurações, mas eu acredito que roda sim. É, essa seria uma boa pergunta também, questão dos configurações necessárias. Seria uma boa pergunta. Sim, é jogo leve. É, pô! Tá aí! Toca no pai! Eu não posso dizer de computador. Só no chicote, só no chicote. Vou dar um parecer. Essa foi boa. Você que chegou agora, esse jogo ele é lançado também no PlayStation. A gente tem PC, eu tô jogando PC. Os meninos estão jogando em PlayStation 4 e outro no PlayStation 5. Ah, então ele. Tem bastante assim, deixa ele jogar. Vamos lá, então. Não seja super. Seja super. Depois eu quero. Pega ele, que é lento. Esse cara é mais porradeiro que tá com a bola. Pega ele, que ele é devagar, Rogerinho.
Vai chutar não, vai chutar não, amigão. Pego! Pega, pega. Tá comigo, tá com o pai, padrinho. Deixa com o pai, deixa com o pai, que o pai me meteu o pé. Ai, pega na esteira. Vambora. Ai, me ajuda, senhor. Quase morri. Cadê meus amigos? Ai, cadê meus amigos? Aqui, tô aqui. Pode passar pra tu? Vai na frente aí. Ai. Cadê? Vai na frente, vai. Aí. Boa, sim. Caraca, primeira vez que eu consegui passar a bola no jogo. Não é que eu sou fominha, é que eu não sabia passar a bola. Eu vim já apertando o espaço, né, pra poder... Aham. Tô tentando colar em tu aí, peraí. Só buscar um sangue aqui que eu tô. Tava ruim de sangue, tava quase passando mal já. Vai, faz o gol! Boa! Caraca, moleque! Isso aí! Qualidade! Ó, pai, ó, joga e joga, ó. É, querido. Caminhada não. Eu só tô de complete aqui. E o Carlos vai morrer. Tá te zoando aí. Vou morrer não, amigo. Vou morrer não. Eu peguei ali a vacina. Nunca torceu contra, né, pá? Sempre acreditou no nosso potencial. Meu amigo, dando sub, você pode torcer, pode até botar time contra aqui, não tem problema não. Você está com pouca vida. Joguei pra mim mesmo. Cadê, cadê? Caraca, assistência de letra, mano. Que isso? Não deu. Quando eu ia soltar a bola, não deu. Alguém pegou? Aham. Vai, Gabriel, vai, Gabriel. Tô aqui na frente. Nasci aqui. Morri. Tava... O pessoal tá correndo aqui na esteira igual um maluco com a bola. Pera aí. É o motoqueiro ali. O motoqueiro fantasma. Ó, você tem que sempre jogar com 4. Né? E. Eu acho que não tem duo, ele tá perguntando se tem duo. Não, sempre tu. Não. Se tu tiver só duo, tu entra pegando mais dois jogadores aleatórios. No bot, né? Aleatório ou. É, eu ainda não vi problema pra achar a partida, então acredito que você pega player de verdade mesmo. A não ser no treinamento que de repente entra algum bot. O treinamento é sempre bot. Não. 2x2? Não acredito. Não, tem que comemorar, não quer disfarçar no vídeo, gente. Ganhamos! Aê! Aí, galera da Geek, aí, ganhamos. Passa os gols repetidos. É igual aquele mas VT refazendo Brasil e Alemanha, é isso? É, parecido, né? Aí, cara. Divertido, falta mesmo treinamento. Já... É. Sim, já tá pegando o ritmo. Já tô me entendendo o jogo, já é meio caminho. O Tarcísio fez uma piada aqui nível nós. Perguntou que se só tem bot, se roda na água. Caraca, dá vontade até de parar a transmissão, mas o cara se inscreveu no canal, né? O que eu posso fazer? Primeiro inscrito. Fundador, ganhou a bad ali, first. O top é meu, como diria no Orkut, o top é meu. Heavy Metal Machine roda em PC fraco sim, tá? Só... Você viu as configurações aí? Sim, sim. Configuração básica. Pode confiar, notebook, qualquer PC atual ou de uns 5 anos atrás vai rodar com certeza. E aí, vamos mais uma? Tá bom, quanto mais surra, pior. E eu acho que a gente tem que treinar além de jogar na live, mas eu jogo mais uma, se quiser. Vamos, pode ir mais uma. Então vamos mais uma pra encerrar. Vamos mais uma pra encerrar aqui, então. Vamos ganhar rápido, então, pelo menos. Pra não ficar muito longa também a live.
Eu tô só tá começando a ganhar e ganhar rápido, acho que essa frase não combina. O Tartaro, como que é uma customizada? Sai aí da fila, então. Deixa eu sair aqui da fila. Vou botar uma partida customizada pra ver o que que acontece. Como é que é? Eu ia falar pra, justamente isso, pra dar uma passeada ali no menu, mostrar pra galera, a galera tá perguntando. Você cria uma sala com outros jogadores. Ah, e tem que sair do grupo. Ah, cria a sala aí, vê se não tem como botar 2 contra 2 aqui da gente. Pera aí. Ah, maneiro. É bom que alguém ganha. É. Ou empata, né? De tão bom que nós somos. Deu uma travadinha aqui, né? Eu estou uma negação nesse jogo. Acho que foi minha internet, talvez. Ó, eu queria dizer pra vocês que nós testamos também o Rocket League no outro dia sem o Carlos. Eu, Renato e Gabriel ganhamos todas. É o matchmaking, é o matchmaking. Bom, então eu vou aproveitar. Vou aproveitar que. Vou aproveitar que travou aqui, a gente encerra e deixa pra experimentar os outros modos ou a partida customizada em outra live. Quem sabe na próxima quarta a gente não faz essa partida customizada? Sim. A César falou aqui, ó, PS5 já tá travando? Não, o jogo. O jogo. Ó, o PS5 tá de boa. O jogo que deve ter tentado buscar alguma coisa aí que não tem, que não funcionou. Vou lançar a braba, é o seguinte. Entendeu? Quem tiver PC e console, quarta-feira está convidado pra jogar contra nós quatro. Caraca. Só joguei isso aí. Joguei isso aí, ó. Vamos desenvolver isso aí. Start contra time membros. E aí? Se a galera topar... O jogo que tiver, qualquer jogo, isso aí. Aí, ó. Ó, o Aguelas já é um, ó. Aí, ó, já tem o Aguelas e o Tarcísio. Vamos, Tarcísio. O Aguelas... Precisamos de mais dois. Ele é no PC? Já vou deixando claro aqui que o importante é a diversão. Aí, já tem dois, hein? Faltam dois. Aí, ó, a gente pode jogar tanto esse contra o Rocket League, ou qual é o Brawlhalla, que o Tarcísio falou também. Sim. Brawlhalla só cabe 4 na partida, mas dá pra fazer um duplas alternadas, né? Vai eles dois contra eu e Marcos, aí cabe 8? Que isso, é uma brigaiada que só. Inclusive, Brawlhalla tem pra celular também, tá, gente? Aí, também. PC não é o problema pra quem não... E acho que tem crossplay também, se eu não me engano. Então é isso, moçada. Vou encerrar aqui. Só agradecer aí de novo o pessoal que ficou. E a gente vai analisar todos os pedidos aí e vai tentar sempre manter aqui com muito conteúdo o canal. E trazer bastante as novidades, jogos retrô, jogos que vocês pedirem também. E é isso. O importante é isso que o Renato falou, se divertir. Que se depender da gente ganhar alguma coisa aqui, vai ser difícil. Só se eu não estiver jogando Rocket League. Aí... Mais um recado aqui, Carlos. É que quem não é inscrito ainda, se inscrever. Isso. E quem já é inscrito, apresentar para pelo menos 2 amigos pra gente tentar dobrar aí a nossa quantidade de seguidores. É isso. E assim, especialmente, apresentando para mais gente. Trazendo mais sorteio. Isso aí. É isso aí, galera. É isso. Vamos, o último fica ligado no Geekstart, então, pra gente fechar aqui. 3, 2, 1. Fiquem ligados no Geekstart. Agora eu que engasguei aqui. Valeu. Precisa de um cronômetro. Valeu.